Gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. E olha só, as portas estão se abrindo sozinha para você. Ai, ai, como é que vocês estão aí? Feliz ano novo aí para vocês, né? Olha só, gente, estou aqui no edifício João Alves Diniz. Começa aqui esse detalhe com a porta. Linda, maravilhosa, toda em PVC e uma porta pivotante com sistema diferenciado. Gente, olha o que, que é esse livro, o que, que é essa sala. Deixa eu fechar a porta aqui do seu apartamento, né? Pode brigar comigo. Lindo, né? Eu quero te mostrar esse apartamento que entrou à venda. Prontinho, imobiliado, decorado. Quando se fala de alto padrão aqui na praia, quando se fala de imóveis de luxo, apartamentos decorados, não podemos esquecer da consultora Joma, que é essa aqui que fez o empreendimento João Alves Diniz. Notou o que é esse lavabo aí? Uma pedra única aqui na cuba? Agora eu quero te mostrar mais o apartamento. Vamos lá. Então aqui é a nossa sala de estar, meu querido. Nós temos aqui tranquilamente três ambientes, tá? A nossa sala de estar, sala de jantar, a nossa cozinha ou sacada gourmet, tudo integrado. Quatro ambientes integrados aqui, três bem definidos, e eu quero mostrar para você. Então aqui, olha só que lindo esse painel atrás da televisão, todo em porcelanato, grandes formas. Lindo, né, gente? Lindo demais. Já vem prontinho com split em todos os ambientes. Aqui nosso sofá lindo, maravilhoso, muito confortável, disse de passagem. Sentei no seu sofá, você me desculpe. Olha só, ali tem um espelho que reflete a televisão, dá mais amplitude para esse lindo apartamento. Eu quero te mostrar mais dele agora. Vamos lá? Então aqui é a nossa sala de jantar. Olha que lustre mais lindo, diferenciado. Esse espelho em toda a volta aqui, gente, ó, isso aqui ficou nota 10. Aumentou bastante o ambiente aqui, ficou muito lindo. Olha só, eu deixei aberta aqui a janela, porque depois eu vou fazer com vocês um teste de som, tá? Hoje é dia 2 de janeiro, tô gravando esse vídeo dia 2 de janeiro, talvez eu posto ele um pouco depois, uma semana depois, tá? Aqui é a nossa cozinha, a pia da cozinha, a nossa bancada com churrasqueira, com espetos elétricos, eu vou mostrar pra você, essa bancada aqui, toda em quartzo branco, linda, maravilhosa, tá? Quero te mostrar o detalhe aqui da nossa churrasqueira, olha só. Para não ficar aquele cheirinho de churrasco, você pode estar fechando aqui, ó. Acabei de abrir, vou abrir o outro aqui para você ver, ó. Acabei de abrir, ó. E os nossos espetos estão aí. E eles funcionam sozinho. Vamos ver se está ligado aqui. Olha aí, ó. Girando a sua picanha ou a sua costela. Você não precisa se preocupar. Só cuida para não queimar, né? Gente, o apartamento é lindo demais. Olha só, então, voltando aqui, aqui é a nossa cozinha, nosso apoio aqui da área gourmet. Nós temos ali o nosso forno, né? Nós temos um fogão cooktop, lindo, maravilhoso. Nós temos aqui a nossa geladeira pronta. Aqui nós temos um armário, olha só que interessante. Muito espaço aqui em cima. Olha só, quero te mostrar o espaço aqui desse armário aqui embaixo. Diego, cadê o micro-ondas? Que eu não vi, só o forno. Meu querido, micro-ondas teu tá ali, ó. Tu acha que ia faltar? Claro que não. Aqui nós temos mais armários, mais espaços aqui, ó. Pra você guardar bastante coisa, ó. Aqui pra guardar copos, né? Aqui, deixa eu abrir aqui, ó. Esse aqui também, né? E aqui, meus queridos, a nossa área de serviço prontinha, equipada já com o Junker aqui. Aqui é a nossa máquina de lavar pronta, lavar e secar. E eu quero te mostrar agora a sacada e a vista. Vem ver comigo, vamos lá ver? Olha só, se você gosta dos vídeos, vai deixando o like aí, né? Se inscreve no canal, compartilha. Você não tem noção o quanto seu like é fundamental no meu trabalho, na minha inspiração para fazer mais vídeos. Então se inscreve, deixa aquele like. Vamos lá ver a sacada? Olha só. Cara, aqui tem uma janela gigantesca. Olha, tranquilamente, aqui deve ter uns 6 metros, 6 a 7 metros de abertura. Ela tem um detalhe meio oval, meio curvada, que isso, para quem não sabe, uma abertura de PVC com perfil alemão tende a ser bem mais caro quando o vidro é arredondado. Hein? Só para você entender o metro quadrado, o tamanho e a qualidade dessa construção. Olha essa vista que a gente tem aqui para a cidade de Capão da Canoa à noite. Linda, né, gente?
Deixa eu te mostrar um detalhe. Aquelas luzes lá forte lá, gente, lá é o mercado estoque do lado da Ravan, que vai ser inaugurada aqui na nossa praia de Capão da Canoa. Aqui é a nossa rótula, farmácia São João, lojas Becker aqui embaixo, no mesmo prédio, farmácia São João, até isso aí virou um índice agora. Aqui também, restaurantes, bares, nacional, tá tudo aqui pertinho, gente. E o melhor de tudo, você tá a 4 quadras do mar. Ali, pela janela ali, nós enxergamos o mar, só que hoje tá noite, não sei se vai conseguir ver. Até eu nem vou tentar te mostrar. Quero te mostrar mais desse lindo apartamento. Vamos lá? Uma panorâmica aqui da sala só pra você ter uma ideia. Dá uma olhada aí. É lindo esse apartamento, meus queridos. E ele tem uma promoção, tá? Uma entrada, uma pequena entrada e o saldo, parcelamento direto com o proprietário. Isso tudo a receber em imóvel, tá, gente? De menor valor. Aqui o lavabo, já mostrei. Detalhe, tá? Aqui o corredor dos 3 dormitórios. São 3 suítes, sendo 2 americanas. Todas de fita de LED com sensor de presença. Quer ver? Olha só, já ligou. Isso é muito top, meus queridos. Vamos entrar no primeiro dormitório aqui. Vamos lá? Olha só o detalhe, gente. Aqui o guarda-roupa espelhado de cima a baixo. É muito requinte nos detalhes. Aqui então uma cama de casal. Linda, maravilhosa, prontinha. Aqui o nosso guarda-roupa 100% espelhado. Show, né? E aqui que eu falo, meus queridos, ó, que é o nosso banheiro com suíte americana. Então, essa pia aqui, nós temos 2 entradas, pela aquele quarto e por essa, né? Aí, o pessoal que pode estar usando aqui a pia, e outro pode estar usando aqui a parte do box, que tem uma porta fechada. Gente, o apartamento é muito top. Abertura de PVC, água quente, gás central, hidrômetro de água individual. Ele tem placas de aço na fachada do prédio, isso dificulta ter manutenção de fachada. Aqui, gente, ó, guarda-roupa do segundo dormitório, todo espelhado também. Aqui uma cama de casal, televisão tá bombando aí, ó. Ar-condicionado prontinho também para você usar. Olha só o detalhe aqui desse guarda-roupa de LED. Show, né? Agora, meus queridos, eu quero te mostrar a suíte. A suíte de quem paga a conta. Olha só, acabei de entrar aqui, aqui tá a porta da suíte, tá? E aqui, meu querido, ó, tem um closet lindo, maravilhoso, prontinho, com sensor de presença também. Você entra nele, a luz liga para você, né, preparar aquele look especial para ir comprar o segundo imóvel, que você vai comprar esse aqui primeiro. O segundo imóvel, você bota aquele look especial para assinar a escritura, né? Aqui então, gente, ó, é o banheiro da suíte principal. Olha só os detalhes, gente, os mínimos detalhes. Fita de LED embaixo aqui do móvel. Aqui, olha só. Deixa eu abrir aqui para você ver. Todo espelhado, ó. É lindo demais esse apartamento, meus queridos. Deixa eu te mostrar mais dele, vem cá, vem comigo. Olha só, aqui nós temos um cabideiro para você colocar, né, a toalha, alguma coisa assim. Não coloque em cima da cama, senão as pessoas vão brigar. Olha só, vamos lá. Detalhe, tá? Você pode estar fechando essa porta aqui do seu close. Deixa eu te mostrar. Ó, fechadinha. Aqui embaixo eu não acabei não mostrando. Olha só que interessante as gavetas aqui. Tipo uma penteadeira assim, né? Vamos se dizer, né? Ó, deixa eu abrir ela aqui. Ó, bastante espaço de vidro também. Pra você ver aqui, meia, cueca, alguma coisa assim. Você já sabe qual gaveta que vai puxar. E aqui, meus queridos, ó, uma porta de laca branca. Olha só que show. Fechou o seu closet. E aqui a cama do casal. Cama gigante, linda, maravilhosa. Também com os detalhes de madeira. Olha só. Muito tópico ali, gente. Olha só aqui a televisão com detalhe de espelho aqui em cima. Quero te mostrar aqui o tamanho desse guarda-roupa. Olha só. É um guarda-roupa gigante, todo espelhado também. Você nem dá pra ver que é guarda-roupa, né? É, eu vou abrir um aqui. Vamos ver que abre isso agora, meu Deus. Vamos lá. Aqui não é. Desculpe, gente. Não é um guarda-roupa. As roupas ficam atrás, tem um close. Agora que eu lembrei aqui. É isso mesmo, cara. Acabei sujando aqui o vidro, o espelho do nosso cliente. Mas
conhecendo e sempre aprendendo. Meus queridos, olha só, agora eu quero te mostrar o isolamento da janela de PVC lá da sacada. Vamos fazer um teste acústico para você ver? Olha só, apartamento grande, cara. Te leva acho que uns 30 segundos para caminhar daqui até lá. Ó, então você tá vendo, escutando barulho aí, né? Dia 2, a praia tá lotada, é sábado, bastante movimento, carro, música. Então eu não curto isso daí, eu vou estar fechando aqui a janela de PVC. Vamos lá, vamos fechar aqui, ó. Ó. Fechado. Agora eu só escuto a minha televisão. Bom, né, gente? Se você gostou, se inscreve no canal, ativa as notificações. Te espero para você vir conhecer algum desses imóveis aqui do canal. Você prometeu, né? Temos apartamento para locação para você se hospedar. Até o próximo vídeo. Deus abençoe o seu dia, sua semana aí. Tchau, meu querido.